Decoração. E como eu tô uns dias longe de casa, eu tô percebendo o quanto decoração é um negócio importante na minha vida. Eu tô com tanta saudade da minha casa e das coisas que eu decorei pra minha casa e de como era a minha casa, que era a minha casa. Viu só, gente? A decoração faz toda a diferença. E não é só porque a gente olha e fala assim: ai, que coisa mais bonitinha, que coisa mais neném. Não. Decoração é uma coisa que deixa nossa casa, que diferencia da casa do vizinho, do Pedrinho e do Joãozinho. E aí do Estrogonofe. Estrogonofe do Santos, você vem aqui agora. A decoração da nossa casa é algo que deixa nossa casa. E o vídeo de hoje é muito importante e muito legal, porque quando você olhar para aquele item que você fez, além dele deixar a sua casa como sua casa, você também vai lembrar do momento que você tirou assim para fazer aquele item que você não gastou nada. Eu acho que eu não consigo pensar em nada no mundo melhor que isso. Ah, é. Eu fazer esse vídeo, você ter esse momento e você ainda dar joinha nesse vídeo. E você também se inscrever nesse canal. Olha que coisa linda. Achei. Não tenho nem palavra para expressar do quanto isso é maravilhoso. Então vamos nessa. Olá! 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 Então, eu tava pensando aqui que daí eu sempre começo do mesmo jeito, né? Faço a introdução, aí já quase uma musiquinha, daí começa o vídeo. Eu pensei, cara, eu vou começar diferente, eu vou inovar, entendeu? Eu vou fazer um negócio assim que ninguém no mundo fez. Eu vou contar uma piada antes de começar o tutorial. Eu fui almoçar ontem na casa de uma amiga. Terminamos de almoçar, ela disse: fiz o almoço, agora a louça é sua. Peguei a louça, coloquei tudo em um saco plástico e fui embora. Agora a mulher tá aqui na frente de casa com a polícia querendo a louça de volta. Ai, eu achei muito engraçado. Vamos ao tutorial. Vamos voltar pro assunto, porque, meu Deus. Então tá, a primeira coisa que a gente vai precisar é uma folha sulfite. E aí nessa folha sulfite, pode ser outro tipo de folha também. Isso não faz muita diferença não, só não pode ser uma coisa muito fina. O líquido da tinta vai acabar amolecendo e você vai perder o seu molde. Então eu começo a fazer uma nuvenzinha em toda a extensão da folha. Só que eu faço uma nuvenzinha que ela sobe, depois ela desce, depois ela sobe, depois ela desce. Então é uma nuvenzinha que tem tamanho diferente e formato diferente. Ela não pode fazer ela inteira. Poder até pode, mas não vai dar o mesmo efeito. Então depois que eu fiz todo o desenho da minha nuvenzinha ali, eu recortei e separei as duas partes, separei a folha no meio. Se você quiser, você pode fazer esse desenho da folha com ela na horizontal, com ela deitadinha. Então você vai ter mais espaço daí pra fazer o desenho. Mas eu quis fazer assim mesmo porque sim. E aí eu vou ficar só com a parte de baixo. Então é como se a nuvenzinha tivesse derretido pra baixo, tem que ficar só a parte de cima. Em um potinho eu coloquei uma tinta que eu posso usar pra pintar papel. E esse desenho você pode fazer inclusive num quadrinho, que é o que eu vou usar pra fazer decoração. Mas se você quiser fazer uma customização de um short, de uma camiseta, de um casaco, de qualquer coisa, fica a dica que você pode usar essa técnica também. Qual é a técnica? Eu vou pegar uma esponjinha de lavar louça, vou pegar a tinta. E aí eu vou pegar outra folha de sulfite, vou botar embaixo, vou botar a minha com o molde ali em cima. Sobrando um espacinho pra eu desenhar e vou dando batidinhas. Vou bater ali pra ela ficar na parte do desenho bem retinha. E na parte pra cima com uns pontilhadinhos assim mais soltos, mais levinhos. E aí eu vou baixar um pouquinho o meu molde nessa mesma folha, vou levar ele um pouquinho pro lado pra fazer um desenho diferente. E vou fazer a mesma coisa, dando batidinhas mais perto do molde e deixando a parte mais longe do molde, mais airadinha. E você já, na terceira ou na quarta camada que você puxar o seu molde pra baixo, você já vai começar a ver o desenho se formar e fica tão legal, gente. Sério, que parece que você demorou horas pra fazer isso e na verdade foi muito, muito rápido. E fica perfeito, gente. E a graça é você mover um pouquinho o papel pro lado, mover um pouquinho o papel pro outro. E é por isso que eu falei pra você que se você for pintar cuidando com as laterais, porque eu não cuidei com a bordinha, porque depois eu recortei. Então, pra mim, tudo bem, já que eu tinha que deixar do tamanho de um porta-retrato, né? Mas se você for cuidar com isso, é importante você deixar o molde maior do que a folha que você vai fazer. Então, se eu fosse usar a folha sulfite inteira, óbvio que eu ia fazer o molde na horizontal. Aí eu conseguia levar pro lado, levar pro outro e não ficaria nenhuma parte sem o desenho. Depois que eu terminei de fazer todas as nuvenzinhas até lá embaixo, eu deixei secar bem, que foi mais ou menos uns 5 minutos, né? Mas tudo bem. Abri um porta-retrato lá que eu tinha em casa que eu não tava usando, botei ele dentro, fechei e... tanã! Ficou muito bonitinho, né, gente? Parece uma obra de arte. Você pode escrever alguma coisa também com uma caneta preta, com lettering, com não sei o que lá. Tipo assim, ai, seja feliz para todo sempre, amém?
Pra próxima ideia, eu vou usar feltro. Tô usando um feltro vermelho. E aí eu vou fazer um quadradinho. Vocês estão vendo que eu tô deixando meu tecido ali dobrado, porque eu preciso de duas partes. Então eu preciso que ele seja dobrado mesmo. E aí, com uma régua mesmo, eu vou fazer a medida. Eu fiz uma medida ali separando o meio da parte da ponta do meu quadrado e outras distâncias do meio pra eu fazer uma bandeirinha assim, ó, pra eles fazerem uma seta que vá para o centro. Então a ideia é que não fique quadrado. Eu fiz quadrado o desenho inicial, mas não é pra ficar quadrado, é pra ficar uma seta. Tiro o excesso, deixo lá num canto, porque esse retalho com certeza eu vou usar em algum momento da minha vida, porque eu sou assim, né? Eu sou acumuladora, não quero jogar nada fora, tirando os relógios dos meus amigos, porque o Léo esqueceu um relógio lá em casa uma vez, e aí eu falei, nossa, meu Deus do céu, mas que relógio mais feio, daí eu joguei fora. Mas ele deixou lá 300 anos também, né? Eu tentei devolver pra ele, a culpa não foi minha, não é que eu sou uma péssima amiga, mas enfim. Não veio ao caso, fiz um círculo também, que é a mesma coisa, usou na régua. Aí eu tirei uma medidinha pra saber aonde ficava o centro, e aí eu fiz como se fosse uma pizza. Uma pizza de gente gulosa que eu dividi em três sabores. Não, mentira, uma pizza com 5 sabores iguais. Que eu não consegui fazer muito igual, daí não deu muito certo. Depois eu fiz um hexágono. Mas assim, eu sou de humanos, entendeu? Eu não sei fazer hexágono direito. Então você pode pegar um molde da internet e tudo mais. Eu fiz assim, uma rabisqueira no pano. Eu tentei fazer todos os cálculos possíveis na minha mente pra fazer um hexágono bonito e no final ficou torto. Mas beleza, tudo bem, não tem problema. Peguei no computador lá daquele jeito que vocês sabem que eu faço um molde de uma estrela. Na verdade não. Estou mentindo. Oh, meu Deus. Na verdade, eu peguei esse molde de estrela de uma camiseta que eu tinha do Steve Universo, que a estrela era do tamanho certinho. Então, eu botei o papel manteiga em cima da camiseta e peguei o molde da estrela e aí eu cortei. Essa seta vermelha, hexágono que virou um pentágono, mas que não... Enfim. E uma estrela, que como eu peguei o molde, ela ficou perfeita. Então, na dúvida, faça o molde do pentágono também, que vai dar tudo certo. Colei tudo ali na bandeirinha com cola quente. Desse jeitinho aí, ó, pra ficar um em cima do outro, pra formar um desenho bem legal. E fui colando cada uma das pontinhas das estrelas. Com cuidado, gente. Eu sempre me queimo com cola quente porque eu sou atrapalhada demais da conta. Então, se você é criança, se você não tem habilidade, você não quer se queimar feio, pede ajuda de um adulto. Porque se o adulto se queimar, ele vai sobreviver, eu acho. Ou ele também tem habilidade que vai deixar com que ele não queime tanto. Eu vou pensar sobre isso. Mas, de qualquer maneira, se você for criança, não mexe com cola quente. É muito perigoso, de verdade. Tô falando sério, é o mesmo. Embaixo, pra dar um acabamento, eu coloquei ali uma fitinha prata, que foi o que eu encontrei ali no meu armário, né? Eu preferia botar outras coisas, mas eu achei no meu armário e falei, não, quer saber? É até melhor que a minha outra ideia. Então vai ficar melhor ainda. Então eu fiz, e a minha bandeirinha tá quase pronta. Nossa, gente, tô com uma fome. Meu Deus do céu. Eu queria comer um pedaço gigante de pizza, mas nem tudo que a gente quer, a gente pode, né? Então eu vou comer a pizza, provavelmente. Com sushi. O que vocês preferem? Pizza ou sushi? Comenta aí embaixo. Eu prefiro pizza, hashtag time pizza. Ou eu prefiro sushi, hashtag time sushi. Beleza. E aí, quando eu terminei de colar todas as partes da minha estrela ali, eu grudei a seta, que ela já tava dobradinha, mas ela não tava colada, vocês lembram, né? Então eu colei, só que deixando espaço pra eu passar um cabo em cima, que vai ser esse cabo de vassoura aí, que eu cortei, e que eu vou usar ele pra amarrar o fitinho, que é a mesma fitinha que eu tô usando ali na pontinha da estrela, e eu amarro uma em cada uma, deixando um espacinho pra eu saber a distância certinha, eu posso pegar essa fitinha, segurar com o dedo, e eu estou fazendo esse movimento agora com a minha mão, vocês não estão vendo, mas eu faço isso quando eu tô gravando, e aí você vai saber certinho o tamanho que você quer que deixe, e aí tá pronto, gente, a estrela de vocês. É só você colocar aí algum preguinho em alguma porta ou etc, vai ficar a coisa mais linda desse mundo. Essa próxima dica é muito, muito fácil. Ela é bem de boaça de fazer. Eu tô usando uma garrafa pet. Se você tiver uma garrafa de algum refrigerante que não tem essas dobrinhas, tá vendo? Que a garrafa pet de Coca-Cola, ela tem essas entradinhas. Mas tem umas garrafas de Guaraná, de alguns refrigerantes diferentes, que elas são lisas. E aí eu acho que fica mais bonito, sabe? Mas como eu só tinha Coca mesmo, porque na verdade eu não bebo muito refrigerante, não. Mas a galera que trabalha lá comigo toma refrigerante o dia inteiro, como se fosse água. Então eu sempre tenho garrafas que eu pego deles pra fazer as ideias aqui. E aí eu marquei primeiro com canetão antes de cortar, um risco reto e duas orelhinhas pra cima. Então eu faço um tique-tique pra cima como se fosse um dentinho, dou um espacinho, um outro tique-tique e depois eu faço corto reto em volta de toda a garrafa. E é isso. Depois que eu cortei reto, ainda ficou a marca do canetão. Mas aí eu pude pegar com uma tesoura e tirar todo o excesso e deixar o acabamento bem perfeitinho. Pra pintar e deixar da cor que eu quero, eu vou fazer por partes. Então eu vou pegar uma fita crepe e vou primeiro passar uma fita crepe ali embaixo das orelhinhas. Então eu vou dar a distância de uma fita crepe mesmo, que é mais ou menos um dedo e meio. E vou passar a fita crepe em praticamente toda a extensão. Por que eu falo praticamente toda a extensão? Porque sabe que tem as orelhinhas, tem um espaço e a orelhinha. Naquele espaço entre a orelhinha, eu vou puxar minha fita crepe para baixo, para fazer uma pontinha. E esse vai ser o rostinho da minha raposa. Pois é, gente, eu tô fazendo uma raposa de garrafa pet pra você guardar suas canetas, guardar seus pincéis, guardar qualquer coisa. Cabe tudo aí dentro, praticamente. Aí eu começo a cantar aquele funk. Mas que potão grandão, que potão grandão. Beleza, gente. A cor da minha raposa vai ser laranja, porque eu sou uma pessoa clássica. Eu nunca vi uma raposa
rosa laranja na minha vida. Isso é coisa que não tem no Brasil, não adianta. Mas, tudo bem. Aí eu fui pintando tudo, dando batidinha com a esponja. Talvez essa parte, a tinta não pegue tão bem, porque é plástico. Então, na hora que começar a secar, ela vai dar uma aberturinha assim, e não vai ficar muito boa. Mas se você achar que tem necessidade, você espera essa tinta secar, e aí depois você passa a tinta de novo, que aí vai ficar, ó, perfeito. Antes de secar, isso é uma coisa que eu aprendi com muita prática na vida, que antes eu esperava secar a tinta, e aí eu tirava a fita. Só que aí, o que acontecia? A tinta secava, virava como se fosse um plástico, e na hora que eu tirava a fita, ela saía praticamente junta e desgrudava do plástico, e eu ficava com nervoso. Me dava 300 tipos de ranço. Agora eu tiro a fita quando ele tá molhado ainda, porque se eu precisar ajustar alguma coisa que passou por baixo da fita, eu posso ou passar tinta, como eu tô fazendo aí com a tinta branca, ou passar um cotonete, porque a tinta ainda tá molhada. Então, isso é uma outra dica, que se você for fazer do jeito que eu faço também, não passe muita tinta, não passe em excesso, porque aí se você tirar a fita, né, ele vai escorrer. Isso não é legal. Com um pincelzinho pequenininho preciso, eu fui fazendo toda a linha ali, eu não quis colocar a fita de novo, porque ia demorar muito tempo. Então, toda a parte mais precisava de uma precisão, assim, no laranja ali, eu fui fazendo com o pincelzinho, com calma, devagarzinho. E o resto, depois que não tinha risco de borrar, eu fui fazendo tudo com batidinhas, usando a esponja também. Pintei tudo bonitinho, esperei secar agora, esperei secar bem. E quando eu terminei, eu peguei tinta preta e o pincelzinho e desenhei um olhinho, o outro olhinho, um narizinho ali na pontinha e dois negocinhos. E aí é só você esperar secar e usar pro que você achar melhor. Essa ideia também é um clássico e é muito legal. Quis misturar as duas ideias, que é usar a tinta pra fazer degradê e usar o barbante para fazer uma capa em qualquer coisa. Muita gente usa isso pra garrafa de vidro e eu quis usar num potinho de plástico pra fazer outro lugar que eu possa guardar, sei lá, clipe, caneta e etc. Ou alguma coisa, porque como eu moro numa casa muito pequena agora, eu percebi que organização é tudo. Então tudo que eu puder fazer de pote pra guardar coisa e que essas coisas guardadas fiquem no lugar bonitinho e que essa coisa que vai servir para guardar também sirva para decorar. Vocês estão conseguindo acompanhar? Então tudo que eu puder usar pra ser unir o útil ao agradável, eu vou fazer, entendeu? Então a primeira coisa foi eu empapucei todo o meu pote de cola branca mesmo, passei uma quantidade boa ali, e aí fui circulando o barbante ali em volta, e o barbante foi grudando na cola, simples assim. Isso é uma coisa que você vai precisar de um pouquinho de calma, paciência, mas é muito, muito fácil. É só você ir girando, girando, girando. Quando chegar no final, você gira, gira, gira até o final. Se tiver cola em tudo, tá tudo tranquilo. E quando chegar no final, você corta com a tesoura o excesso que sobrou. E aí, eu deixei secando, o quê? Uns 20 minutos, porque cola branca seca rapidinho. E depois eu abri minha gaveta de tintas, peguei tintas que combinassem. E eu pensei, eu tenho vários tons de azul aqui, olha que coisa bacana, né? Mas se eu não tivesse vários tons de azul, eu pegaria um azul, um preto e um branco. E aí eu misturaria uma gotinha do azul com preto e ficaria um azul escuro, uma gotinha do azul com uma quantidade de branco, e eu usaria outro azul, azul puro também. Então eu teria três tons de azul, um azul escuro, um azul normal e um azul claro. E já conseguiria fazer o degradê. Então você não precisa. Eu dei a sorte de ter vários tons de azuis, então que maravilha. Mas se você não tiver, tá tudo certo. Dá pra dar um jeito em tudo nessa vida. E aí eu fui pintando com o pincelzinho assim, ó. Não quis deixar uma coisa assim perfeita, não. Mas eu comecei passando um azul bem clarinho lá embaixo, que é quase um verde. Depois eu fiz um azul bem azul do céu, assim mesmo. E aí eu fui, tipo, mesclando. Então, quando eu acabava um azul, o próximo azul que vinha, ele passava um pouquinho em cima pras duas cores se misturarem um pouquinho. E eu fui terminando com um azul bem escuro. Fácil assim, né, gente? Não tem segredo nenhum, na verdade, né? E fica uma coisa assim tão bonitinha. Imagina eu fazer vários potinhos desses, fazer um potinho azul, aí do lado eu coloco um verde, aí do lado eu coloco um amarelo, em vários tons de degradê, assim, cara, que coisa bonitinha que ficaria numa estante isso, não é verdade? Um beijo, tchau!